Vê se pode. Vê se pode. Alô, alô. Alô, alô. Alô, alô. Chama, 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 família. Vambora. Meio alto, né? Áudio, volume da música, baixo. Volume do diálogo, abaixo. Tá aumentada, aumentada, aumentada. Bom, de acordo com o jogo, a gente vai mudando. Novo jogo. Dificuldade de combate. Sobrevivente extrema. Sobrevivente, o desafio final. Combate sem auxílio de mira. Regeneração de vida desativado. Inimigos com mais vida e dano maior. Inimigos com sentidos aguçados. Mais inimigos difíceis no jogo. A menos recursos e a melhoria com são mais caro. O jogo só pode ser salvo em acampamentos. Puta, isso é meio que foda, né? Você salva em acampamento? Porra, aí vai. Aí fodeu, hein, rapaziada. Aí, porra, tem que jogar, jogar. Nossa, não. Ainda não cheguei nesse nível. Vamos, sobrevivente. Combate, inimigos com mais dano, beleza. Inimigo com sentido aguçado, mas inimigo difícil, a menos recursos. É a mesma coisa. Só que eu posso salvar em outros cantos. É isso que eu quero. Beleza. Chuchu, beleza. E ó. Lidget, Lidget. Obrigado pelo follow. Agradeço. Tem até que mudar aqui a thumb do jogo, né, velho? Você acabou de me lembrar isso. Indiretamente. Tombe, não, chama Rise. Aqui, ó. Olhando. Tombe Raider. Vambora. Eu não vou colocar na dificuldade extrema, porque não poder salvar vai ficar meio complicado mesmo, né? O que faz com Tem que que jogar alguém direto. busque algo além das fronteiras da Salve, experiência humana? Leandrinho. Tá vendo? Encarar o desconhecido. Olha a historinha aí. Quando crianças, nós questionamos o mundo ao nosso redor. Tem que dar uma Nós aumentada. aprendemos, aceitamos e Volume. gradualmente paramos de questionar. Porém, alguns de nós nunca se acomodam. Os exploradores, os que buscam a verdade, são esses pioneiros que definem o futuro da humanidade. Pica ereto. Ah, que isso, cara. Eu Os estou homens ótimo, melhor agora. Dá uma chegaram ao jogadinha, limite. jogo Não importa português, quanto assim que eu tiro gosto. começamos. A cidade perdida deve PTBR. ser em algum lugar. Eles não vão subir essas montanhas. Os caras Eu curtem não vou achar. desistir. No outro eles queriam a mesma coisa. Achar uma cidade perdida. Não Eu foi sei. legal. E ela Você deveria ficar aqui com eles. gosta de enrascada. Sem chance. Ah, são seus olhos, mano. Para. Bobinha. É o ângulo. O ângulo me favorece. Se eu mudar de ângulo, fudeu. Sapote chegando. Espera Complicado. sua É a TV que aqui câmera. estou lá. É a câmera. Pega minha mão. A outra me deixa mais gato. A outra aqui é mais embaçada. Você vê menos. Tá boa a Obrigada. transmissão? A voz? Tá tudo bom? Olha só isso. É fantástico. Mas neve descendo daqueles picos não é nada bom. Thanks. Opa, perdão aí. Só vou jogar minha câmera um pouco mais pra cá. Eu já tô Ali controlando. é sobe a montanha. Nós teremos uma boa visão do vale lá do topo. É, então. Ok. Vamos Antiga com calma deixava mais aqui. gato, mano. Ninguém enxergava nada. Esse vento é absurdo. Só via o Precisamos seguir em embaçado só. frente. Aí eu ficava lindo, não tinha imperfeição nenhuma. Olha, Esse daqui mesmo já se não mostra encontrarmos mais. nada aqui em cima, seu pai ainda ficaria orgulhoso. Eu sei.
mas eu tenho uma boa sensação dessa vez. Vamos ver se esse joguinho aqui é melhor que o outro. Merda! Tá tudo bem? Eu pisei em falso, mas eu tô bem. Ué, pisou em falso? O bagulho desmoronou, né? Relaxa, relaxa que eu tô no cão, mano. Tutorialzinho e... Ah, é a mesma coisa que o outro. Uma coisa pulou e... Não, é muito arriscado. Não, minha filha. Por que você pulou pro lado? Eu juro que eu tava apertando pra cima. Aí o problema foi dela, não foi meu, cara. Aí ela que quer se matar. Aí, ó. Pra cima, pulou. Aê. Não precisa, meu bom. Não! É muito arriscado. É muito arriscado. Eu consigo escalar de volta. Eu sou a Lara Croft. Fica aí! Não, mas porra, é puta pulo de mongoloide que ela deu. E eu juro que eu tava apertando pra cima, velho. Do outro lado. Isso, vamos lá. Segura minha mão. Vai confiar? Tu confiaria, velho, nessa mão aí? Vambora, né? É o que tem pra hoje. Peguei você. Merda, Lara. Vai acabar me causando um infarto. Relaxa, relaxa. Nem morri. Tô vivão. Vamos em frente. Ó, mais 50 de experiência, velho. Dormir não dá experiência. Nada mal. Se o tempo virar, nós podemos nos abrigar nessa caverna. Você acha que nós encontraremos a cidade perdida? Eu sei que é um tiro no escuro. Mas aquele velho batedor disse ter visto ruínas no topo dessas montanhas. O objetivo dos caras é ficar achando cidades perdidas, né, velho? Aí vem... Aí tem uns caras meio doidos na cidade. A tempestade está se aproximando. Nós temos 2 horas no máximo. Amém, minha filha. Deve ser tempo suficiente. Estamos quase no topo. Chegamos. O que você acha? Estamos perto de alguma coisa, John. Que é doido? Só falta essa. A Lara Croft é doida? Ela realmente é doida. Vamos ver o que tem mais. Tudo bem. Parece que teremos que escalar daqui pra frente. Fique atenta para o gelo caindo. Não, mas são, véi. Você lembra do último jogo? Dedede, nós em primavera. Mano, essa corda é um crime, né, véi? Vamos devagar e com cuidado. Fiquem comigo. Se o cara cair, ela cai junto. O todo! Meta! Essa foi por pouco! Subindo, continuando a aventura. Nossa. Eu vou me segurar aqui. Você consegue soltar? Eu consigo. Minha nossa. Não consigo soltar tão longe. Fica aí. Eu vou prender uma corda pra você no topo. Amém. Eu vou te dar um pouco de folga. Tá maluco, essa corda é grande, velho.
Ah, tinha que ter, né? Opa. Achei que era pra cima. Deu raio, beleza. Ué. É pra cima assim, ué. Tem que apertar. Ah, tá, tem que apertar. Tá maluco? Ai, a cidade perdida. A espátula do cara é forte, velho. O que que apareceu ali que eu não vi? Tem que soltar? Olha o cara com uma mão segurando o bagulho. Aguenta aí, meu parceiro. Mais uma. Agora vai. Manda. Deve ser, meu, a mão da bronha. Pra tá segurando o cara, velho. Você tá maluco? Ai, chega. A mão da bronha. É o braço forte. Ah, o cara que se fudeu. Aí a gente tem dois tipos de problema, meu Deus. Tá, acho que eu mosquei, velho. Posso clicar pra câmera? Fala dele, Leandro. Você faz isso? Ele se segura com dedos. Ah, porra, a pedra caiu aqui pra eu pular aqui, pô. Não tinha pensado nisso. Eu nem vi. Mano, é a mesma patifaria do jogo 1, velho. É a mesma patifaria. Ah, minha filha, apertei. Porra, o jogo acabou de começar, já morri umas 15. Umas 15 vezes. Eu sou horroroso. Pera lá. O que é mais desse jogo é ficar apertando ele, né? Onde ela pisa acontece merda, pelo amor de Deus. Só descorrer essa manhã, imagina continuar. Não, na bala eu me garanto. Problema na escorregação aí, velho. Que eu aperto e não vai, tá ligado? Esse é o problema. Mas na bala eu me garanto, confia. Não era pra ter acontecido isso? Ah, tá, era pra ter. Caralho, já falei, caralho, morri de novo. 2 semanas antes? Londres e Inglaterra? Fala no beco diagonal. Beco na diagonal. A crueldade da vida é que ela costuma terminar tão depressa. Nós envelhecemos, definhamos, morremos.
Mas o que deixamos para trás? Ossos? Pó? E quanto à alma? Será que ela perdura além de nossa existência terrena? É o Rasputin ali. Acredito que sim. Uma verdade existe no cerne de inúmeros mitos e histórias. Eu acho que é. Verdade que não advém da ciência. Para. Mas Rasputin. Nem fodendo, é ele mesmo. A chave que abre as portas para a vida eterna. Caralho, velho. Posso ter encontrado. Aí, Leandrinho, você acha que sua piroca é grande, mas é que você não viu desse não cara. Eles estão me seguindo, observando meus passos. Eu já conheço o nome deles. Trinidade. Uma seita ancestral e violenta com a pretensão de controlar o futuro da humanidade. Uou, preciso prosseguir com cuidado por amor que tem. Essa pedra aqui, ó. Se alguma coisa acontecer a Lara ou a Ana. Aquela pedra lá, velho. Nunca irei me perdoar por isso. É, vira pedrão. Caralho, mano, os caras meteram um Rasputin mesmo na parada. Foda-se, tá ligado? Piroca tem. Engraçado que o bagulho tá no museu, né, velho? Os caras conservaram ainda. Os caras não estão de brincadeira. Run, run, Rasputin. Mata, mata, mata. Lara! Sou eu! Ana! Mata. Meu Deus, eu sinto muito. O que você está fazendo aqui? Eu vi que a imprensa te atacou de novo. Achei que ia gostar de companhia. Mas mentiras. Alguém te seguiu? Seguida? Não, claro que não. O que tá acontecendo? Até eu tô curioso. Acho que encontrei a tumba. Que tumba? Você tá brincando. Tumba lá, tumba. É. O mito do profeta é verdadeiro. O meu pai estava certo. Lara, seu pai não estava bem. Não. Ele estava muito perto de uma grande descoberta, uma evidência tangível da existência da alma imortal. Eu amei o Richard. Teria me casado com ele se tivesse me pedido. Que isso? Mas ele era um homem perturbado. Eu não quero que você termine como ele. Mas Ana, ele estava certo. O resto do mundo é que estava errado. A tumba fica na Síria. Síria? Tumba lá, tumba. Ai, meu Deus, Lara. Não, isso é loucura. Você precisa organizar sua vida. Volte pra casa, pra mansão. Você sabe que eu não posso voltar pra lá. E... Mas essa obsessão foi a ruína do seu... Ah, que isso, cara. Não me abandona, não. Eu vi uma coisa. Algo que... Ruim, né, André? Foi melhor. Agora entendo pelo que o meu pai estava passando. Mas são apenas lendas. Mano, na moral, ela já sem s- achou a cidade perdida uma vez. Não siga por esse caminho. Você sabe onde ele leva. E já vai achar outra, mano. Sentido pra mim agora. Eu vou encontrar a tumba do profeta, Ana. Tipo assim, se o cara fala que vai achar a cidade perdida uma vez, você fala, ah, mano, pelo amor de Deus, essa cidade é perdida. Aí o cara vai lá e acha. Aí você fala, caralho, o cara já achou uma cidade perdida. Aí ele fala assim, eu vou achar uma outra cidade perdida. Aí você fala, ele vai achar outra Ei, cidade. Nós estamos aí eu boto entrando em uma zona de guerra. Você tem certeza disso? Estamos perto. Deve ter um oásis no desfiladeiro em frente. Nossa, eu tava meio tudo você pra tá trás. Seu tempo. Não tem nada por aqui. Continua dirigindo, por favor. É o seu dinheiro? Tá meio... Tem alguma colada, coisa... Tá meio... Ah, pessoal, a milícia local. Caralho. Olha a milícia. A Honda. Você contou pra alguém, não foi? Eles me pagaram mais que você. Seu dinheiro... Me deixa aberto aí, né? Não!
Ah, o cara mereceu morrer, vai. Mercenário. Eu apertei tudo que tinha que apertar, velho. Tinha alguma coisa sobre isso escrita nas pesquisas do meu pai. Dizem as lendas que a tumba do profeta estava escondida nos penhascos acima de uma das cidades esquecidas. A lenda fala de um oásis onde o profeta foi sepultado. Mas tá escalando, né? Tá bem pra caralho. Não é forte, hein, velho? Ah. Saha, você vai fazer esse pulo? Porra. Ezio. Auditório. Tem alguma coisa aqui. Ah, é um religioso. Detalhado e cravado de gemas. Parece bizantino. Talvez do século X. Se encaixa com a lenda do profeta. Tem coisa escondida? Acho que não, né? Acredito que não. Ih, deixa eu tirar aqui que tá apitando aqui. Aqui esse é o mesmo lugar. Perdão. Nossa, tem um pernilongo aqui, velho. Bichinho, tá chato. Olha, acendeu aqui o neonzinho. Xenon. Incrível. Parece uma espécie de marcador. Eu não consigo traduzir direito. Mas essa palavra... É isso. Meu pai estava certo. Tô uma perdida. A Câmara dos Morais. Ok, ele aparece aqui realizando curas milagrosas. A lâmpada na cabeça. Cadê tua lâmpada na cabeça? Lê as descrições para me tentar sobre isso. É um tipo de marcação. Escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Parece um tipo de mapa, mas eu não consigo ler o que está escrito. Pô, se você conseguisse, ia me surpreender, velho. Tipo de marcação escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Estes são os milagres do profeta de Constantinopla, injustamente assassinado pela Ordem da Trindade. Porra, pra quem não sabe ler, tá se saindo super bem. É o profeta falando com um exército estrangeiro. Ele os convenceu a baixarem as armas. Mano, eu vou tentar fazer uma interpretação antes dela falar pra... Não, na moral, velho. Pra ver se eu sei ler. A lâmpada aí. Na moral. Ó, vamos lá. Aqui, ó. Por exemplo. Profeta guiando o povo.
mostrando a cachoeira pra galera. Ele levou seus seguidores pelo deserto, ao oásis. Aí, ó. Porra, mas aí é até eu. Até eu, Lara Croft. Uma entrada secreta. Então vamos vandalizar. Foda-se. Não é mais secreto. Incrível. Quem dera o papai pudesse ver isso. É a cachoeira que o profeta levou a galera? Não, não. Ai, caralho. Eu detesto esses bagulho. Sempre pulo pro lado errado. Vamos lá. Cima. Lado. Cima. Os caras acharam, né? Jump. Ah, eu saí de cima da pedra que tava caindo. Você é louco, mano. Por que tudo acontece com ela? Beleza. Beleza. Pulou, beleza. Pulou, segurou, beleza. Subiu. A Ordem da Trindade perseguiu o profeta e seu povo, sem descanso, até finalmente confrontá-los no oásis escondido. Olá, Larinha. Droga, não é possível. Tinha que ter, né? Tinha que ter. Toma no cu. Outra câmera secreta. Parti o pé. Mano, é a mesma jogabilidade. Dum. Igual. Tumba do profeta. Explora as passagens da tumba. Aconteceu uma batalha aqui. Soldados armados contra peregrinos religiosos. Aí foi longe. A Ordem da Trindade. Se você só falasse da batalha, eu ia zoar. Meu filho, a Ordem da Trindade foi informada de que os seguidores do profeta estão construindo uma grande tumba em um oásis nos arredores de Beroria. Mas o que é ainda mais preocupante, nós pensamos que a tumba fosse para o profeta, mas a Trindade acredita que ele ainda esteja vivo. Ficamos sabendo que ele continua pregando sua heresia entre os cidadãos locais, atraindo ainda mais fiéis agora que ele venceu a morte. Ele é um mentiroso e um herege que diz realizar milagres que só podem ter vindo de Deus. Você jurou que ele estava morto. Você falhou em sua missão. O jogo não muda, só muda os cenários e os dois. Então, exato, mano. Olha, eu vou fazer aqui a leitura antes que ela faça. Mas é true, mano. O jogo não muda, velho. É a mesma coisa, mesma cidade, mesma história. Só muda o local.
Aqui é a guerra, velho. Os soldados estão matando os seguidores do cara da lâmpada, que é o profeta. Ela vai falar isso. O profeta, morto pela ordem da Trindade. Porra, aí eu também sei ler, cara. Sei fazer leitura de imagens. O cara é brabo. Eu posso ser explorador. Nossa, velho. Olha essa mira, velho. É Valorant. Ela tá mirando ali, o bagulho tá ali, velho. Que porra é essa? Que merda é essa, Leandrinho? Fala comigo. Eles estão explodindo. Ai, cara. Tá, é aqui mesmo que eu tenho que subir. Ela tá meio embaçada aqui porque o bagulho tá envenenado, galera. É, eu tenho que arrastar o negócio aqui, é isso? Ah, beleza. Funcionou, minha amiga. Só deixa. Podre, Vitinho. O que que é podre? A mira do jogo? Ah, ela vai escorregar aqui. Caralho, brabo. Parece eu lá no. Ele. No parque Laranjais lá. Nossa, aí é braba. Ah, você viu, velho? Aquela mira lá ficou tenebrosa. Mas a gente aceita, né, velho? A gente só aceita. Meros mortais. Vamos fazer o quê? Conseguimos, pai. É bagulho raso. Você escutou plup. Essa cabecinha dela batendo na pedra. Hoje tem para ativar os instintos de sobrevivência. Tenho que achar um jeito de subir. Talvez eu consiga subir o nível da água. Talvez eu consiga quebrar aquela parede. Suave, hein? Ele sobe bem, bem onde eu preciso, né? Ai, que é bom. Não precisa de mais nada. Porra, já até vi double jump. Não? Caralho, mó cara de double jump. Recua. Hum.
perigoso. Nossa, velho. Eu tava vendo umas armadilhas, velho, de... Droga, eles estão... Tem gente aqui? Eu tava vendo... Ah, peraí. O que você diz é impossível. Eu mesmo trespassei o coração do profeta com a minha lança. Eu o vi morrer. Sem dúvidas, o povo dele vestiu outro homem com as roupas do profeta morto para continuar com suas mentiras. Eles estão quebrados, desacreditados e exilados. Nós seguiremos para o sul e mataremos o resto do povo dele. Mas o profeta está morto. Entendi. E... Nossa, eu tava vendo umas armadilhas aí antigamente, tipo, dessas daí, tá ligado? Que é um buraco com um espinho, só que tipo assim, esse buraco aqui é grande, tá ligado? Mano, era um buraquinho, velho. Nossa, tenebroso, mano. Já acho que da Primeira Guerra, forte, mano. Achei mó pesado o vídeo. Beleza, a gente sabe... Ah, não, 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 não. Ah, eu... Aí, eu... Ainda bem que o jogo me dá uma chance. Mas pior que eu vi a armadilha, eu vi e pisei, né? Até esqueci o que eu ia falar. Ah, tá. Lembrei. Meu senhor... Eu cavalgo liderando um pequeno exército de fiéis, armados e prontos. Trago bem, e trago boas notícias. Encontramos a tumba do profeta. Fomos atacados por uns loucos pelo caminho, que vestiam as roupas do profeta, mas eles foram facilmente vencidos. Deixamos que um deles fugisse e o seguimos até... Entendi. Então é isso, tinha um profeta lá, tal, tinha uns seguidores, aí os caras quiseram matar... De sempre, né? É, medinhas. Preciso aumentar o nível da água. Essa parede tá fraca. Eu devo conseguir atravessar. Beleza, minha querida. Tá aumentada. Coisa boiando ali. Não, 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 não. Ah, ele aumenta por um instante. Espera aí que eu tenho que pensar onde eu tenho que ir. Eu não tô pensando. Onde é que eu tenho que ativar o instinto de sobrevivência? Talvez eu consiga soltar aquela plataforma. Se eu conseguir chegar naquela barra... Parece que eu tô meio perdido, né? Pera lá, pelo amor de Deus, né? Não é um bagulho difícil. Ah, tá, pronto. Caralho, sabia que eu tava lesando. Chegou? Ah, tumba. É
Aí vai tomar um tiro já pra largar a mão. Vazio. Está vazio. Não. Não. O que foi que eu perdi? Ei, está aqui embaixo. Preparem os explosivos! Porra! Desnecessário total, né, velho? Vamos explodir esse lugar. É, parabéns, cara. Você realmente. A tumba do profeta. Inteligente. Depois de tanto tempo. O artefato. Lá dentro. Se Deus quiser. Nossa, o cara tomou um tirinho na mão aí. Brabo. Abra. Com cuidado. Pode ser muito perigoso. Vai ter a Lara lá. Quem são vocês? Nossa, o cara tá de metralhadora. É, são cinco. Creio que saiba a resposta. A Trindade. Onde está o artefato? Eu não sei do que você está falando. Não teste minha paciência. Você nos trouxe até aqui. Olha, já estava vazio. Quando eu cheguei, não havia nenhum corpo e definitivamente nenhum artefato. Mentira. Ah, beleza, acredito. Vocês estourou pra casa. Game over. É a cara desses malucos, né? Calma, minha filha. Mais rápido que eu posso. Aí. Obrigado. Fato cabelo. Parecido com o artefato que a gente pegou. Não? Eu estou muito louco. Mansão Croft. Oh, yeah. Fala dela. Fala dela. E a Andrinha tá namorando. Jonah! Lara! Eu preciso te contar tanta coisa. Todo mundo entra na casa dela assim, ó. Encontrou a tumba do profeta? Sim, mas eu fui seguida. O quê? Por quê? Eles se chamam de Trindade. Eles tentaram me matar. Mas o que está acontecendo aqui? Você está começando a me assustar. A tumba estava vazia, mas eu acho que procuravam a fonte divina. O artefato que seu pai estava procurando? E tem mais. Eu encontrei um símbolo na tumba. Eu sabia que já tinha visto antes. Estava me deixando louca. Foi aí que eu me lembrei. Eu vi aqui, em um dos livros do meu pai. Presta atenção.
A cidade perdida de Kitej. Dizem que ela desapareceu na Sibéria por volta do século XII. Conta a lenda que às vésperas da invasão pelos mongóis, ela afundou em um lago. Desculpa, meu lindo. O que isso tem a ver com o artefato do profeta? Só tô ouvindo a Lara gritar. Ela tá gritando de prazer que tá matando todo mundo aqui. Se a fonte divina estiver escondida nas ruínas de Kitej, esperando pra ser encontrada, eu tenho que ir lá. Na Sibéria? Tá de brincadeira, né? Pensa só. Se essa coisa pode realmente ser a chave pro segredo da imortalidade, ela pode mudar tudo. Doenças, sofrimento, morte, não existirão mais. Prestou atenção no que acabou de dizer. Jonah, nós passamos por tanta coisa juntos. Você sabe que existe muito mais pelo mundo. Isso pode ser real. Não importa se é real. Eu já perdi amigos demais. Não quero perder você também. Meu pai nunca fez a conexão com Kitej. Ele desistiu de tudo por causa disso. Inclusive de você. Pare de se culpar pelo que aconteceu. Ele cavou a própria cova. Eu não lembro se esse cara tava no... Ai. Eu não posso desistir dele. Não posso. Isso é tudo que tenho. Não é não. Se ficasse 5 minutos no mesmo lugar, talvez entendesse isso. Minha filha, você tem uma mansão. Nem uma lanzoca tem uma mansão. Jonah? Que livro! Eu já me ia meter uma bala, velho, cara. Tá... Você não pode nos impedir! Que merda, Lara! O que nós vamos fazer? Eu os trouxe até aqui, Jonah. Se a fonte divina é real, nós temos que encontrá-la primeiro. Bem, pra Sibéria, então. E aí nos encontramos no nordeste da Sibéria. Beleza. Clara, você tá aí? Eu cheguei ao abrigo. Jonah? Se estiver me ouvindo, volte. Não tente me encontrar. Preciso fazer isso sozinho. Quero ver se fazer uma fogueira aí. Vambora, te guiar. Tenho que encontrar abrigo. Caralho, velho, tá na cintura dela, né, velho? Tá maluco? Continue andando. O tanto de neve que tem. Vamos. Tem que ter aquelas botas que você anda por cima da neve. Anda. Um acampamento antigo. Acender uma fogueira. E aí?
Olha os bichinhos se fudendo. Ok, isso pode funcionar. Não é o suficiente para a noite toda. Eu preciso juntar mais. Seco o suficiente para que... Olha os lobos. Eu espero. Abate recente. Ah, irmão. Você tá com sua arma aí? Você tá com essa pistola na cintura? Voltar ao acampamento. É bom que os lobos vêm em câmera lenta, velho. Tomara, né, mano? Não tô afim. Tô afim de mostrar minhas habilidades. Nossas equipes estão vasculhando as ruínas das montanhas. Se o artefato estiver aqui, encontraremos. E quanto aos remanescentes? Eles continuam resistindo. Mas teremos controle da situação em breve. Ótimo. A Trindade confia em você. Trindade. Vou precisar de um arco mais forte. Vambora. Roupas alternativas. Com as aventuras. Como se tivesse olhando nos olhos de uma antiga inimiga. Ela quer me derrubar. Que roupa que eu tenho. Mas eu não vou fazer isso. Não posso. Ah, aqui ó, mudou. Tem coisa aqui. Tem que ter. Ou a Trindade não teria vindo pra esse inferno gelado. Só espero que o Jonah esteja bem. Que ele tenha encontrado o caminho de volta. Eu não poderia arriscar trazê-lo comigo. De novo, não. A dor de perdê-lo seria demais para aguentar. Esse caminho é só meu. Aqui é legal porque é que tá demorando muito para carregar. Mas pelo menos aqui eles já mostram tipo a roupinha como é que fica. Tem uma roupinha da hora, velho. Deixa eu pegar aqui uma. Olha só essa daqui. Que fofinha. Não. Vai ficar carregado? Não, carrega de novo. Relação, hein? Vamos ver essa daqui. Ah, fofinha demais. Essa daqui mesmo. Tá maluco. Tá maluco. Missão Craft desbloqueada. Tá disponível no menu principal, beleza. Ah, não vou fazer agora a DLC, né? No final é fácil. Ela me falou que quer beber daquela. Ah, tá, pô. Porra. Aí ficou bom, hein?
Tem uma queda meio alta aqui, né? Não, não, não. Sobe, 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 sobe. Não. Sobe. É pular, não era? É. Essas ruínas são mongóis. Trindade, eles estão aqui. Comando, na escuta. Puta merda! Urso. Ai, merda. O que foi isso? Porra, Lara. Você sabe ler os bagulho antigo, mas não sabe não. Responda. Equipe de pesquisa, responda. Recebemos... interceptos. Primeiro boss do jogo. Esquiva, esquiva. Caralho. Tô maluco, vambora, velho. Fui parar pra ver. Não pode olhar pra trás, velho. Não, vou parar de olhar pra trás. Eu não sei se eu que tô... Ou é muito time de eu estar olhando pra trás e estar morrendo. É time... Não, não é time. É que não pode ajudar. Mata esse urso, velho. É F ou E, eu sempre perto errado, mano. Aí eu trolei. Eu acho que era E. Vou apertar E e depois F. É que é um timezinho muito, muito preciso. Esquiva. Eu nem sei qual que é, eu acho que foi F. Ela pegou no corpo do cara. Olha o pé dela. Lara. Lara, se recusando a usar a porta novamente? Pra que usar a porta se a janela tá bem ali? Vem cá, sua macaquinha. Você vai partir em outra aventura? Sim, a maior de todas até hoje. Bem, eu decidi que devia ser sua assistente. Oh, é mesmo? Aí, ó. Olha. Não tem ninguém que eu gostaria mais de ter ao meu lado. Mas isso é trabalho e é muito arriscado. Lara, preste atenção. Algum dia você vai deixar uma marca incrível nesse mundo. Essa tela. Muito orgulhoso. Espera um pouquinho, querida. Preciso atender essa ligação. É. Flashback. Oi, Zadia! Nossa, bateu um sono. Eu vou dar uma... Mó tarde aqui já, eu vou dar uma 10 aqui, parar por aqui, vou dar uma dormidinha. Amanhã tem mais. Beijos, boa noite. Tamo junto. Tamo together. Será pro menu principal? Sim. Um grande abraço.